Pessoal, bom dia. Tudo bem? Fica até difícil seguir a apresentação depois de uma apresentação tão boa quanto a do Donovan, então não sei se ele está aqui, mas thanks, Donovan. Great presentation. Então, muito obrigado por vocês virem e se interessarem pelo evento DevOps Day. Parabéns pela organização. E eu queria falar um pouquinho sobre Developer Experience. Eu acho que o Donovan já falou bastante sobre essa parte de como é essa transformação da agilidade, então eu não vou focar na parte de trazer o DevOps para dentro, mas eu vou falar um pouquinho de trouxe o DevOps para dentro, já tenho uma prática de agilidade, mas não está tão rápido quanto eu gostaria. Por que a gente tem que falar de Developer Experience? Então, muito prazer, meu nome é Bruno Tavares, eu trabalhei 6 anos numa consultoria ágil, tive a oportunidade de passar por vários projetos, várias empresas, em diferentes caminhos na jornada, e hoje eu sou engenheiro do Nubank, hoje eu trabalho lá no Nubank, e eu vim trazer um pouco essa apresentação que o foco é tentar responder essa pergunta, de onde vem a necessidade da gente querer entender um pouco o que é essa experiência de desenvolvimento, por que eu tenho que me preocupar com isso, ou o que eu vou ganhar se eu começar a olhar um pouco disso. E nesse caso eu vou trazer, tentar definir um pouco esse conceito que eu venho trazendo para várias equipes já faz um bom tempo. Eu vou trazer um caso dessa consultoria, um caso de uma empresa que já tinha algumas equipes ágeis, mas ainda não estava tão rápido quanto eles gostariam. E eu vou deixar aqui um exemplo de outras empresas falando sobre o mesmo assunto com nomes diferentes, porque ainda não é um nome unificado. Então vamos começar com essa pergunta, de onde vem a necessidade de entender a experiência de desenvolvimento? Antes de tudo, a gente tem que falar um pouquinho de agilidade e entrega contínua. Eu preciso definir algumas premissas, mas o Donovan fez muito melhor do que eu, ele teve uma apresentação inteira, então a gente vai ser bem rápido nisso daqui, tá? Então, agilidade e Lean. A gente começa a falar de agilidade e Lean porque a gente quer processos que... desculpa, eu achei que estavam falando para mim. Tá. Agilidade Lean, a gente começa a falar bastante sobre essa questão de processos para responder rápido mudanças do mercado. Então, a gente tem várias práticas, a gente tem Agile, a gente tem Kanban, a gente tem Scrum, mas isso tudo com o objetivo de conseguir responder rápido, evitar o desperdício na nossa produção. E a gente quer responder rápido os negócios para reduzir riscos, para reduzir complexidade, para a gente entregar. A gente tem vários objetivos quando a gente fala em responder rápido ao negócio. E aí a gente entra na questão da entrega contínua. E a entrega contínua é um pouco contraintuitivo se a gente for pensar que se eu entregar constantemente eu estou reduzindo o risco. Isso começa, a gente começa a falar que entrega contínua reduz o risco porque você está fazendo frequentemente. Então, lembrando da apresentação do Donovan, em vez de ter aquela curva super ondulada, a gente tem várias curvazinhas o tempo todo que a gente está constantemente praticando o nosso processo. A gente está todo tempo entregando coisas pequenas o tempo todo em produção. O que eu defino com isso é muito essa parte de ter um processo bem definido, que tem o deploy, que tem o teste, isso tudo automatizado. A gente tem um único processo que todo o nosso software, toda a nossa mudança acaba passando pelo processo. Tem essa recomendação de livro, mas eu também poderia recomendar a apresentação do Donovan. Eu não vou falar muito mais profundamente da entrega contínua em si, mas a gente pode conversar um pouco depois. E de todas as métricas que a gente fala de entrega contínua, essa daqui é a que eu mais me preocupo. Então, eu já passei por várias equipes que, às vezes, a gente nem sabia o que era o lead time de uma mudança. E o lead time é exatamente o tempo que eu demoro, desde que eu fiz uma mudança, que eu falei, eu vou ter esse feature em produção, eu estou escrevendo esse código até realmente estar entregue para o usuário. Então, tem algumas empresas que são de um dia, tem algumas empresas que são de 3 semanas, tem algumas empresas que são de 1 ano, tem algumas empresas que a gente nem sabe, a gente não tem a menor noção. E o que a gente quer é normalizar essa métrica. Então, a partir de agora, minha apresentação vai assumir isso, que entrega contínua é um pré-requisito para boas entregas. A gente pode conversar mais sobre isso, mas a partir de agora eu estou assumindo que isso é uma definição clara para todo mundo. E a gente começa a falar como que eu cresço entrega contínua. Por que eu quero me preocupar com isso? Então, vamos pensar numa equipe de 10 pessoas.
começo de empresa, temos 10 pessoas. Então, a gente está falando que 10 pessoas desenvolvendo software. A gente tem uma equipe pequena. Então, manter o contexto de negócio é muito simples. A gente tem uma sala de pessoas, a gente levanta e fala, oi, está todo mundo entendendo o que, que a gente está entregando? A gente se conversa fácil, a gente fala fácil. E o contexto de negócio é simples também. Então, não cabe muita complexidade quando a gente está falando numa equipe de 10 pessoas. O negócio não suporta isso. E os nossos ferramentas e processos também são simples, porque se a gente tem poucas coisas para fazer, a gente tem pouca complexidade, nossa ferramenta também, nosso ferramental, todo o nosso processo se adapta a isso. Ele ainda está sendo criado, ele ainda está surgindo, ele ainda é pequeno. Então, a gente começa a falar de 10 equipes de 10 pessoas desenvolvendo, é uma escala muito maior de complexidade que essa empresa consegue suportar. Então, a gente tem muito mais pessoas, a gente tem muito mais gente competente trabalhando, entendendo o negócio. Então, o negócio consegue ter muito mais complexidade dentro desse grupo de pessoas. E, com isso, o ferramental também cresce. Então, o deploy, que antes era só entrar no servidor e mudar uma configuração, agora, se você mudar essa configuração, você pode estar atrapalhando outra pessoa, em outra equipe, num outro contexto que você não sabia. Então, todo o processo tem que começar a escalar. Você tem que adaptar o processo para escalar essa quantidade de pessoas. Então, a gente adapta tudo isso exatamente para responder à mudança de negócio. Quando a gente começa a comparar qual que é o risco de uma mudança numa equipe de 10 pessoas, numa equipe de 100 pessoas, a gente começa a ver que uma mudança numa equipe de 10 pessoas, no máximo que você vai fazer é levantar e falar, oi, desculpa aí, eu não sabia que isso ia quebrar. Quando a gente está falando de 100 pessoas, às vezes você não tem nem como falar cara a cara com a pessoa. Você tem que mandar um e-mail, daqui 2 semanas a pessoa descobre que foi isso que quebrou, o que estava acontecendo em produção. Tipo, oh meu Deus, por que está pegando fogo? Tipo, ah, foi uma mudança de uma outra pessoa, numa outra equipe que foi feita 2 semanas atrás. Então, todas essas coisas escalam, tanto a complexidade quanto o risco de uma mudança de dados no banco de dados. Se eu coloco uma coluna que antes era nulável, agora ela não pode ser mais nulável, quanto software vai quebrar por isso? Eu não sei, eu não tenho o contexto inteiro. E qualquer mudança na plataforma, eu preciso fazer um patch de segurança. Qual que é o impacto disso? A gente antes estava impactando 10 pessoas, hoje a gente está impactando o desenvolvimento e a entrega de 100 pessoas. A gente está impactando muito mais clientes também, se a gente tem uma equipe de 100 pessoas. E aí a gente começa a falar em 100 pessoas muito sobre essa questão da jornada do usuário, né? A gente, com 10 pessoas, a gente se preocupa, mas a gente não tem banda o suficiente para se preocupar tanto com isso. Com 100 pessoas, a gente já tem banda o suficiente para poder falar o que, que eu estou entregando para o meu cliente. A gente começa a falar, se preocupar muito mais com essas questões de qualidade, porque o negócio precisa disso. E se a gente mudar um pouco a conversa e quando a gente pensa nos nossos processos, a gente pensa nas pessoas que desenvolvem como os clientes finais do nosso processo. Então, a gente está falando de tirar toda a experiência que a gente teve construindo um software para um usuário final e pensar no nosso processo, nós como pessoas que estão transformando a parte de desenvolvimento, de operações, como essa é o nosso produto que vai entregar para o nosso cliente final, que são as pessoas que estão desenvolvendo. Então, qual que é a experiência? Essa que é a pergunta que a gente começa a perguntar. Qual que é a experiência que eu tenho de alguém desenvolvendo na minha empresa? Qual que é a experiência que o meu processo dá para essa pessoa dentro da empresa? A gente começa a olhar o que a nossa ferramenta de entrega dá de feedback para o usuário. A gente está falando de um feedback rápido, a gente está falando de um feedback lento, a gente está falando de um feedback que eu consigo colocar antes de entregar, se eu consigo adiantar esse feedback para antes de eu comitar o código para saber que o que eu vou subir vai funcionar. Quais são as medidas que eu consigo trazer do processo para poder otimizar toda essa experiência? E a gente tem que entender um pouco também que esse é o fator dominante, que é o custo e esforço de uma mudança. Então, a gente tem que entender que pessoas gostam de fazer mudanças que tenham menor esforço. Então, elas vão fazer a mudança que tem menor esforço, independente dela ser a melhor mudança que tem que ser feita. E a gente começa a entender uma mudança de lógica no meu código. Qual que é o custo, qual que é o esforço da pessoa fazer isso? Se ela nunca entrou nesse code base, ela tem qual é o custo inicial dela fazer qualquer mudança nisso? Se for muito alto, ela não vai fazer.
Ela vai deixar uma pessoa da equipe que já sabe lidar com aquele código fazer. Agora, se o custo for baixo, se tiver um ferramental uniforme, tiver uma boa documentação de como começar a mudar esse código, ela pode ir lá e fazer, e ela vai aceitar que o custo de fazer essa mudança no repositório que ela não conhece é menor. E a gente se aplica isso para todas as outras camadas. A gente fala isso, se eu tenho uma mudança de banco de dados, quem está desenvolvendo pode não querer fazer essa mudança, porque é um risco muito alto, é um custo muito alto. Tipo, eu não vou fazer, eu não quero fazer. Quem vai fazer é o DBA e, tipo, se vira aí, não me importa. É muito custoso para mim. Então, a gente começa a entender quais são os comportamentos que nós queremos incentivar nas equipes. Então, o comportamento de eu não quero mexer nesse código não é um comportamento que a gente quer incentivar. A gente quer incentivar muito mais um comportamento de ownership compartilhado, né? Somos todos donos dessa codebase inteira. A gente quer compartilhar um comportamento que incentiva certos tipos de ações. E aí, eu sempre entro nessa ideia de quanto maior o esforço, menor o uso. Então, se a gente faz o jeito certo, o jeito que a gente espera que todo mundo faça, o jeito barato de fazer, as pessoas vão fazer do jeito barato. Então, se a gente aumenta o custo de fazer o jeito certo, se a gente deixa o custo de adotar um pipeline de entrega contínua, entrar numa equipe que nunca usei Jenkins, mas começar a usar o Jenkins vai ser uma coisa tão cara para mim que eu nunca vou usar. Então, se você diminui o custo disso, naturalmente essas 10 equipes que estão desenvolvendo na sua empresa vão ver que é muito mais fácil eu fazer minha entrega através de um pipeline de entrega contínua do que eu ter que passar toda sexta-feira tentando fazer deploy meia-noite. Então, se o custo for menor, as pessoas vão usar. E aí, developer experience, assumindo que você já tem um pessoal entendendo que é entrega contínua, ele tenta otimizar a entrega contínua. Então, é pensar na experiência de desenvolver em cima desse projeto, e desenvolver em cima dessa plataforma de entrega, e tornar a entrega contínua a melhor opção para quem está desenvolvendo. Então, é uma questão de otimização. A gente primeiro precisa ter um mindset de entrega contínua, a gente precisa trazer ferramentas, processos, toda essa questão que vocês vão ver muito mais em outras apresentações, vão se aprofundar muito mais em relação a como adotar a entrega contínua. Então, é uma otimização. A gente está falando muito mais, já temos equipes adotando, mas não está rápido o suficiente. Então, a gente tem que reduzir o custo e incentivar a entrega contínua. Eu vou trazer um case mostrando isso. Que a pergunta que a gente começou numa empresa que já adotava isso era: quais são os comportamentos que a gente quer incentivar? Eles perceberam que existia um conjunto de comportamentos que não era o conjunto de comportamento que é ideal para o desenvolvimento de todo mundo. E eles falaram: como que a gente vai mudar isso? Então, esse é o case de incentivar pequenas mudanças em banco de dados. A gente tinha uma equipe, mais ou menos 25 equipes trabalhando nessa empresa, que já tinha várias questões de... já tinha adotado essa jornada de desenvolvimento ágil, já tinha começado a ter stand-ups e sprints, e entregar sempre, quase todo dia, sempre que possível. Mas sempre tinha a questão do banco de dados. Ninguém queria fazer banco de dados. Então, a gente tinha uma mudança de banco de dados. O que era preciso fazer numa mudança de banco de dados? Ela tinha que ser revisada pelo DBA. Ela tem que permitir... Ela não pode ter drop. Então, a gente não pode fazer uma mudança que dropa dado em produção. A gente não pode permitir comandos que geram lock em tabela. Então, se eu for fazer uma mudança na tabela e ela locar em produção, acabou o meu negócio. Eu não consigo vender o que eu tenho que vender. E mudanças estruturais, elas precisam de um cuidado redobrado, né? Então, a gente tem que saber o que a gente está fazendo, se é uma mudança que vai afetar a performance. Então, acabava que era muito custoso. Comportamentos que a galera adotava. Então, dado essas mudanças, e é bem importante entender que essas mudanças, essas necessidades existem por causa da complexidade de negócio. Então, o negócio precisa que isso funcione. Ele não pode deixar que gere lock. Isso é uma necessidade de negócio. Isso é uma complexidade inerente ao negócio que as pessoas precisam respeitar e os processos precisam se adaptar. Então, é importante, mas existem outras maneiras de fazer isso. Só que o que aconteceu de comportamento adotado? Ninguém queria fazer mudança porque o DBA demorava, ele tem outras responsabilidades na empresa, então fazer uma revisão não era uma das maiores prioridades e acabava demorando a fazer uma revisão. E tinha
todos esses conflitos de prioridade, a equipe tinha outra prioridade, a DBA tem outra prioridade, a operação tem outra prioridade, e ninguém queria fazer, e deixava... Ninguém sabia porque, o que essa mudança ia causar de impacto. Eles não sabiam quais são os requerimentos que o DBA aplica. Então, ele vai fazer uma revisão, ele vai ter um checklist, ele sabe algumas questões que, se você usa esse comando é bom, esse comando não é bom. Mas quem está desenvolvendo ali, quem precisa realmente da mudança, não sabe dessas necessidades, eles não têm esse conhecimento. E tinha muita falta de previsibilidade de quando a mudança ia para o ar. Então, você tem que escrever um software que suporta diferentes cenários, porque sua mudança pode ir para o ar hoje, ou pode ir para o ar amanhã, ou pode não ir para o ar. E, tipo, posso fazer deploy, não posso fazer deploy, vou subir sem a mudança. Tipo, não tem que coordenar a mudança. Então, ninguém sabia quando que a mudança ia para a produção, porque podia variar muito. E isso ficava no final do sprint. Então, alguém falou da expressão de apertar a pasta de dente. Essa daqui era as últimas coisas que a galera fazia no final da sprint. É tipo, então tem que fazer a mudança no banco de dados. E todo mundo deixava para depois. Então, elas eram evitadas e isso é bem importante. Esse não é um comportamento que a gente quer incentivar. Esse, como empresa, o pessoal percebeu que era um comportamento nocivo e falou, não, a gente não quer mais esse tipo de comportamento. E a gente juntou uma equipe que começou a automatizar a maioria das checagens. Então, a gente começou a pegar todo o conhecimento implícito que o DBA tinha e colocou no script e começou a dar melhores feedbacks. Em vez de fazer essa mudança, faz essa. A gente começou a dar mensagem de erros efetivos. Não é só um check do DBA falando, essa mudança não pode ir para a produção. Essa mudança não pode ir para a produção por causa disso e daquilo. E a gente pensou, bom, se a gente tem essa ferramenta no nosso processo, se a pessoa vai ter que criar um ticket e subir isso e vai passar por um pipeline de ticket lá, era um processo meio complicado, mas funcionava. Se a gente tem esse ferramental, se a gente tem essa linha de comando que a gente usa no nosso servidor, essa biblioteca que a gente usa no servidor, por que eu não posso distribuir isso para quem está desenvolvendo? Então, a gente transformou o feedback que era, eu tenho que fazer a mudança, tenho que subir no ticket, eu tenho que esperar 5 minutos, eu tenho que esperar o processo rodar. Aí o processo vai comentar no ticket falando que se pode ou não pode com os erros. A gente tornou isso quase instantâneo, porque a gente deu uma ferramenta que vão ser as mesmas checagens que acontecem em produção no nosso pipeline, no desenvolvimento. Então a gente acelera o ciclo de feedback, porque a gente deixa ele mais próximo. E aí, nem tudo é perfeito, porque tem coisas que a gente não conseguia automatizar. Então, ainda existe um espaço para o DBA, a gente ainda precisa desse conhecimento, mas eram nos casos que a gente não conseguia automatizar. Então, nesses cenários, a gente delegava para o DBA, ele tinha menos tickets para fazer. Então, isso ficava bem mais fácil, de priorizar no dia a dia, de vou revisar porque tem 1, 2 tickets, em vez de todo dia eu tenho 10 tickets. Então, as mudanças foram de 5 dias de revisão para 1 hora. Então, não é uma mudança tão impressionante quanto a mudança de 3 anos para todo dia, mas ainda assim foi bastante efetivo. A gente criou um novo pipeline, o processo antigo ainda existia, porque a gente estava validando um novo processo. Então, o processo antigo ainda existia, você tinha a opção de, eu vou demorar 40 horas para fazer minha mudança de banco de dados, ou eu vou demorar 1 hora. Então, naturalmente, as pessoas começaram a adotar isso, porque o lead time da mudança mudou. Então, a gente começou a focar muito nessa questão de eu quero que as mudanças de banco de dados, que o lead time de mudança de banco de dados diminua. E a gente chegou até um cenário, quando eu saí da equipe, a gente estava num processo de adotar um novo processo em cima desse processo de otimização que estava chegando em 15 minutos. Então, depois de todas essas mudanças, essa melhoria de processo, a gente começou a trazer para o dia a dia e a gente só forneceu 2 caminhos. Olha, temos o caminho de 40 horas e temos o caminho de 15 minutos. Caminho de 15 minutos, você tem que mudar algumas coisas. Você tem que separar o seu banco, sua tabela no banco de dados. É só sua. Você não pode ter nenhuma integração por tabelas. Isso requer mudança no código. Então, em alguns cenários isso era necessário e outros não. Mas a gente tinha alguns requerimentos para... se você precisa entrar no pipeline de 15 minutos, esses são os requerimentos que você precisa ter no mínimo. E as pessoas
fizeram isso. As pessoas adotaram, tomaram esses requerimentos como nós vamos fazer isso porque eu não aguento mais demorar 40 horas para fazer uma mudança no banco de dados. Então, a gente trouxe um incentivo bem claro para as equipes de existe um caminho melhor, a gente ainda tem todos aqueles requerimentos que a gente tinha, eles ainda se aplicam, mas de uma maneira diferente. A gente tem um processo mais inteligente que foi crescendo com a empresa, então era um processo que fazia muito sentido quando a gente tinha 10 pessoas, mas quando a gente tem 100 pessoas, a gente tem 200 pessoas desenvolvendo, o processo já não cabia mais, a gente teve que adaptar o processo. Então, se a gente fala de developer experience em outras empresas, eles ainda têm outros nomes em vários lugares. Eu posso falar um pouquinho do Nubank. Então, no Nubank, a gente tem uma equipe focada em Engineering Productivity, que é o pessoal lá carinhosamente chama de End Prod, que o foco deles é exatamente essa parte de vamos otimizar o processo de entrega de testes e de reduzir todo o tempo que a gente tem esperando e tentando testar. A gente precisa de qualidade. Nosso software lida com dinheiro. A gente tem que ter boas garantias, a gente tem que ter um bom processo garantindo qualidade. Então, como a gente pode ter um processo que garante a mesma qualidade num tempo menor? A gente precisa de esforço, a gente precisa de uma equipe olhando para isso, porque o processo foi se adaptando, ele foi evoluindo, a gente foi crescendo a complexidade, e hoje a gente, um dos pilares do Nubank é batalhar a complexidade, né? Reduzir a complexidade. Então, é uma complexidade inerente à entrega de software, como que a gente consegue reduzir isso? E a gente precisa de pessoas trabalhando nisso. A gente precisa de pessoas olhando para quem desenvolve como o cliente final desse processo. E a gente tem conseguido bastante. A gente tem adotado técnicas novas de teste para lidar com integrações, a gente brinca até que tem mais microserviços do que pessoas na engenharia hoje em dia. Então, fica bem difícil da gente testar isso usando técnicas tradicionais. Então, o end-to-end tradicional, que todos os serviços têm que estar se comunicando o tempo todo, ele fica muito caro. Agora, se a gente tiver outras técnicas que absorvem um pouco do custo, a gente ainda não matou o end-to-end, a gente está num processo de adotar novas ferramentas que cobrem parte do cenário para a gente poder fazer uma pirâmide de teste mais saudável, né? A gente não quer o quadrado de teste que tipo, a gente tem a mesma quantidade de end-to-end e de unit test, a gente quer, aos poucos, quanto mais custoso for o teste, menos a gente vai ter. E a gente tem outros lugares e outros nomes também. O pessoal da ThoughtWorks já escreveu sobre Developer Experience como diferenciador de negócio. O pessoal no Heroku chama de Developer Experience como oferta de mercado. Então, eles são uma empresa de experiência de desenvolvimento. É isso que faz com que o Heroku seja atrativo para muitas pessoas, porque ele tem uma boa experiência de desenvolvimento. O Google fala um pouco sobre Engineering Productivity, esse é o termo que eles usam, na qualidade de sistemas. Netflix tem isso sobre integração contínua, é um blog post bem interessante de como developer productivity. E, então, a gente tem várias outras empresas falando um pouco disso. E eu vou deixar aqui, esse é um assunto um pouco mais para quem já está falando de entrega contínua, quem já está adotando. Se você ainda não tem entrega contínua, faz um exercício de entender o processo de vocês, o nível de maturidade que vocês têm em entrega contínua para poder focar na parte que mais dói. Então, a empresa que a gente estava trabalhando já tinha experiência. Então, depois de todo o processo de maturidade, toda a avaliação que nós fizemos, nós demos uma olhada e vimos que agora o que dói mais é banco de dados. Então, ele não foi a primeira coisa que a gente trabalhou. A gente trabalhou toda a parte de pipeline, a gente fez toda uma otimização em como tornar o pipeline mais fácil de construir. E depois que várias equipes já tinham adotado isso, a gente olhou para o banco de dados, tipo, agora o banco de dados é o mais dolorido. Então, a gente vai focar um pouco disso. Value Stream Map é super valioso para entender quais são os bottlenecks, né? Qual é o gargalo da sua linha de produção. Então, sua produção de software vai ter que passar por processos, qual processo que está demorando mais tempo, é lá que você vai ter que focar esforço. Descubra qual que é o seu lead time. Se você não sabe qual que é o seu lead time, é muito importante você saber qual que é o seu lead time, porque isso vai te dar previsibilidade, isso vai começar a ter outras conversas de tipo, por que, que minha mudança demora 3 dias para chegar em produção? Eu achei que era todo dia. Eu achei que toda vez que eu comitasse já estava em produção. Então, é bem interessante saber medir isso, porque às vezes você acha que sua mudança
assim que você comitou, acabou, mas só vai chegar no usuário daqui 3 semanas, daqui 1 mês. Então, é bom alinhar e ter bem claro qual que é o lead time para todo mundo saber quanto tempo demora para chegar em produção. E vá automatizando seu processo, vá aos poucos, vá escolhendo o que você precisa fazer e vá mostrando os benefícios. Então, a gente não quer tirar os benefícios do processo anterior, a gente quer automatizar os benefícios do processo anterior. E uma mensagem bem importante, que é uma boa experiência de desenvolvimento incentiva mudanças menores, é isso que a gente quer. A gente falando de entrega contínua, a gente quer incentivar esse tipo de comportamento. Então, se a experiência desenvolver de uma maneira que entrega continuamente é melhor do que a experiência de desenvolver de uma maneira muito lenta, as pessoas vão naturalmente adotar isso. Eu vou estar ali no stand do Nubank para a gente conversar um pouco mais. Eu não sei se a gente vai ter muito tempo para perguntas, mas a gente pode conversar depois. Eu já postei essa apresentação online e eu tenho um exercício bem interessante para quem está interessado em descobrir um pouco mais da experiência de desenvolvimento da sua equipe, que eu deixei no final. Eu não sei se eu vou ter tempo para passar ele inteiro, mas eu vou me arriscar aqui. Então, esse é o exercício. Como que você sabe qual que é a ergonomia da sua equipe? É muito fácil. Quanto tempo demora para chegar, para você fazer uma mudança e entregá-la em produção? O ideal é que seja no mesmo dia. Se você conseguir fazer isso, usando o feature toggle, usando todas as técnicas de não interessa, pode ser uma mudança que não afeta o produto, mas a mudança tem que chegar no mesmo dia. Então, você começa a adotar outras técnicas para isso. E uma experiência que eu tenho bem legal de onboarding na equipe é: escolha uma mudança de baixo risco. Você trouxe uma pessoa nova para a sua equipe e ela quer saber como funciona para chegar em produção. Escolha uma mudança de baixo risco. A gente tinha um processo bem interessante de... A gente tinha um arquivo chamado humans.txt, num projeto que eu trabalhei. E toda vez que alguém entrava na equipe, essa pessoa tinha que ir lá colocar o nome dela no arquivo. E aí ela ia comentar esse arquivo, e esse arquivo ia passar pelo processo de teste. Nada de teste deveria quebrar, porque é um arquivo que não é testado, é um arquivo de texto randômico, que nenhum sistema depende disso. Mas ela ia passar por todo o processo, ela ia passar pelo único processo que existia para entrega. A gente não tinha processo de hotfix, a gente não tinha... Todo o processo sempre passava pelo mesmo. Ia receber feedback de todo mundo ia dar bem-vindo, como se fosse um comentário, um code review, e passar por todo o processo de entrega até chegar em produção e acessar uma URL especial lá que mostra o arquivo humans.txt. Então, a pessoa consegue, assim que ela entra no processo, acompanhar toda a configuração de ferramental. Ela vai saber o que falta instalar, você vai ver se a pessoa consegue instalar, se tem alguma coisa não documentada, se é muito complexo a gente fazer isso, beleza. A gente tem que automatizar a instalação de ambiente de desenvolvimento. Talvez seja essa a necessidade de ergonomia da equipe de vocês. Você vai mostrar todo o caminho de produção, a pessoa vai começar a se familiarizar, entender todos os processos que passam por volta disso. E ela vai ver uma mudança em produção, que isso é uma coisa bem legal. Você chegar num projeto e no seu primeiro dia você vê uma mudança em produção e falar... pode ser mudar a cor de um botão, olha, a gente tem esse rodapé daqui que o link está errado tem 3 anos e ninguém nunca quis fazer isso porque é uma mudança de baixa prioridade. Usem essas pequenas mudanças de baixo risco para mostrar coisas chegando em produção para quem está entrando. E se você conseguir otimizar esse processo inteiro para ser no mesmo dia, você está muito bem. Nesse exercício, vocês vão anotar várias coisas que vocês vão perceber que precisam otimizar, desde... A instalação do setup da máquina é muito complexa. Isso já aconteceu, várias equipes eu tive que fazer todo o script de automação, de, olha, você vai entrar na minha equipe, você vai rodar esse script, seu computador vai funcionar, você vai escrever código. Você tem que ter isso continuamente, isso tem que ser um foco da equipe. E para quem está chegando na equipe, é o melhor dia de ser apresentado, porque você vai usar todo dia esse processo. Você acabou de chegar na equipe, você viu uma mudança, você acompanhou o processo, você vai se aprofundar à medida que você vai usando isso todo dia, mas é o melhor dia para você ver, nossa, é assim, é isso que eu vou usar todos os dias, é assim que vai acontecer todos os dias. E as próximas mudanças, se ela tiver que fazer qualquer mudança, o computador já está funcionando, ela já contribuiu
no projeto no fim do dia. Ela vai sair com senso de contribuição. E para quem está acompanhando o processo, você vai descobrir muito sobre ergonomia de entrega do seu projeto. Você vai descobrir muito sobre o que falta, o que mais dói para quem está entrando. E você vai descobrir o que dá para reduzir o lead time. Você vai estar olhando ali e vai falar, olha, nossa, realmente, esse passo de teste está demorando 15 minutos. Não deveria demorar 15 minutos, deveria demorar 10. Deveria demorar 5. Então, você vai começar a observar o processo com uma perspectiva, não da pessoa que está usando o processo todo dia, mas uma pessoa que está observando o processo, está tentando otimizar isso, porque você está vendo que outra pessoa está frustrada, que outra pessoa não está conseguindo desenvolver do jeito que você gostaria que ela desenvolvesse. E já começa um bom onboarding. Eu acho que é bem importante a gente ter um bom onboarding, então é um exercício bem interessante. Obrigado a todo mundo, espero que vocês tenham gostado da apresentação. Eu estou no Twitter, eu sou bem ativo no Twitter, inclusive. E depois eu vou estar ali no stand se vocês quiserem conversar mais um pouco, porque não sei se vamos ter tempo para pergunta. Obrigado.